Jack it up. Estamos aqui com o Ademar, o grande japa. Fala, meu amigo. E aí, qual a expectativa de amanhã, cara? Ah, amanhã eu quero estrear em categoria esporte aí. Dar uma brincada boa com os blasters, né? Vamos ver se o HX é tudo isso aí que eles dizem, né? O jeitinho é bom de andar, já tá atestado e aprovado. Tá aqui, peraí aí, cara. Como é que é? O jet tá acertado? Acertado. O piloto tá acertado? Ainda. E aí, tá com tudo pronto, jet acertado, tudo prontinho? Tudo legal, só esperando amanhã, correr na Turbo. Legal. Tá tudo no supercurso também, tá bem legal o campeonato. Fala, Everson, e aí, cara, como que tá aí? Tá na... Tamo na luta, tá aqui, na luta, com os Delampos, amigos. Boa, que maravilha, assando, hein, cara? Com os Delampos, amigos de São Paulo, maravilha, aí. Muito obrigado pela recepção. Que isso, bola. E aí, cara, qual que é a tua expectativa pra amanhã? Teu jet já tá ali prontinho, acertado. Tá prontinho ali, tá reguladinho. Vamos lá, vamos brincar lá, porque afinal de contas a gente tá aí no processo de aprendizado ainda, né? Começamos aí, estamos na sexta corrida, mas estamos aí aprendendo, bom, né? E prestigiando o jet ski. Que legal. Bom dia, pessoal, equipe GTeiros Racing, estamos aqui abastecendo os brinquedos aqui para começar o nosso dia de provas aí. We'll be right back.